Amigos do canal do Estúdio Zac, eu sou o Luiz Zac. Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês a cristaleira que eu fiz, né? Eu fiz uma cristaleira, como vocês estão vendo aí atrás, e coloquei a iluminação dela com LED. Eu vou mostrar para vocês como que eu fiz isso aí, beleza? Vamos ver esse vídeo aí. Aí, pessoal, para fazer essa ligação, eu vou usar essa fonte aqui que era de um antigo notebook, né? 12 volts, 3 amperes, né? Eu vou prender ela com essa fita dupla face ali dentro. Tem um botão para cortar esse cabo para fazer o ligue e desligue.
Aí, pessoal, ó. Eu derivei aqui a fase, né? Ela vem aqui pro botãozinho, ó. Tá derivada ali. Essa ponta aqui vai ligar ali na fonte. E a outra, né? Liga na tomada. Beleza? Aí, pessoal, ó. A parte elétrica tá feita, né? Embaixo aqui a fonte, né? As conexões foram todas soldadas, isoladas aqui com fita isolante, né? Tá tudo bonitinho. Botãozinho aqui, ó. É. Ali. Bem legal. Aí galera, essa aqui é a cristaleira, ó. Ela depois montada aqui, né, no local. Foi feita com duas gavetas, né? Duas gavetas boas com amortecedor. A porta aqui também é no clique, né? Bom espaço aqui para copos, né? Vamos ver aqui, ó. Ela ligada aí, ó. Ela ligada. Ó. Fica bem legal, né? A porta tem um amortecedor também. Porta de madeira e vidro, né? MDF. Isso aí. É isso aí, galera. Se você gostou, deixe seu like. Se inscreva no canal do Estúdio Zaca.